Husky Raids. Temos um companheiro. Só sobrou um sarrafo. Eles têm uma espada. O inimigo vai embaixo da gente. Bandeira devolvida. Bandeira capturada.
Bandeira capturada. Car fantástico. Vitória. Husky Raid. Mais um eliminado. Você sabe?
sabe bem o que faz, Spartan. Devolvida. Bandeira capturada. Bandeira inimiga devolvida. Capturou sua bandeira. Bandeira devolvida. Restam 5 minutos. Mira.
companheiro. Spartans inimigos se aproximando. Bandeira inimiga devolvida. Bandeira capturada. Spartans inimigos se aproximando. Meu escudo já era. Spartan abatido. Rifle de precisão é nosso. Segundos. Junto com as outras. Thank you.
Tá embaixo da gente. Husky Raid. O inimigo capturou sua loja.
devolvida. Restam 5 minutos. Nossa equipe pegou a bandeira inimiga. Mais um eliminado. Bandeira capturada. Car fantástico. Vitória. Husky Raid. Capturada. Mantenha a cabeça baixa. Nossa, bandeira. Isso não é bom. Meu tudo já era. Bandeira devolvida. Pegamos o M41 Spanker. Nossa, isso não é bom.
Bandeira devolvida. Bandeira inimiga devolvida. Um aliado pegou a bandeira dele. Bandeira inimiga devolvida. Inimigo se aproximando. Os inimigos caíram. Um aliado pegou a bandeira deles. Bandeira inimiga devolvida. Sem mira. Bandeira capturada. Capturou sua bandeira. Te matar. Bandeira inimiga devolvida. Capturada. Vitória.
Husky Raid. Devolvido. Os inimigos se aproximando. Se protejam!
Husky Raid. Gente. Acabando com a gente.